Gato mesmo que tá próximo, você é algo tentando me confundir aqui. Ui! Cara, eu tô falando! Ah! Olha aqui, pessoal, pra vocês verem, ó. Olha. Opa! Passou. Quem é que está aqui nesse local? Luiz? Cara, será que você viu? Cara, olha. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Vocês viram isso? Vocês viram isso, cara? Impressionante. Impressionante, pessoal. Opa. Eu sei que vozes tais aqui. Está me ouvindo? Se comunica. Ah, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa. Cara, seu louco. Impressionante. Impressionante, pessoal. Cara, impressionante o que aconteceu ali. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. É isso aí, pessoal. Vou estar finalizando aqui, tá? Vou estar finalizando. Foi comprovado ali, certo? O Spirit Box não foi muito legal, certo? Cara, mas foi impressionante. Você é louco. Eu não sei o que captou direito na Spirit Box, mas é isso aí, pessoal. Tá feito. Tá? Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção do que eu acabei de escutar aqui agora? Cara, é impressão minha, eu escutei, veio uma voz aqui, tá? Aparentando dizer meu nome aqui. E eu tava... Cara, foi quase que igual que eu escutei. Olha aqui, pessoal, olha aqui, ó. Olha aqui, enrugando, ó. Impressionante. Cara, impressionante, eu já tava pra finalizar aqui, pessoal. Cara, a voz que eu escutei, o sentimento que eu tive aqui, foi impressionante depois de tudo isso que vocês viram, tá? Cara, você é louco. É impressão minha... Tá, mas na hora que eu tava usando ali o Spirit Box, eu tinha escutado a palavra Luiz. Eu não sei se nesse momento que eu saí aqui foi Luiz ou meu nome, mas eu acredito que deve ter sido meu nome. Depois eu vou estar vendo aqui na filmagem, tá? Não vou brecar aqui agora, certo? Cara... Eu sei que vós estáis aqui até mesmo pelas manifestações. Se comunique comigo nesse momento. Opa! Cara, passou aqui do meu lado! Cara, passou aqui do meu lado, pessoal! Cara, é impressionante! Olha isso aqui, ó! Olha isso pra vocês verem! Ui! Cara, passou alguma coisa aqui do meu lado!
Eu peço que vós se manifeste aqui, nesse momento. Escuta, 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 escuta. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cê louco. Minha nossa, olha isso. Olha isso. Cara do céu, cê louco, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Vocês têm noção disso aqui, ó. Cara, cê louco. Olha isso, a forma que ficou aqui, tá? Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Cara do céu, eu tô vendo fogo pra todo lado aqui agora. Vocês não têm noção. Eu não sei, eu não tenho certeza do que. O Spirit Box pegou. Ai, cara do céu, olha isso! Opa, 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 opa! Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Cara, a lanterna tá caindo da testa aqui, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante. É impressionante, pessoal. Aí, olha isso. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Eu peço que vós... Opa, opa, opa. Eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui na minha frente. Opa, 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 opa. Você é louco. Cara, é impressionante, pessoal. Eu vou estar retornando aqui, tá? Você é louco. Que energia é essa, cara? Meu estômago tá doendo demais, pessoal. Tá, já tava pra ter finalizado ali a filmagem, certo? Eu tô voltando aqui. Ok. Você é louco, é impressionante a energia aqui do local, cara, e dá uma olhada. Olha isso, tem uma pedra lá enorme. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante o local, tá? Você é louco. Opa! Cara, olha isso! Olha isso! Cara, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Olha isso! Olha isso, cara! É impressionante, cara! Dá uma olhada nisso! Dá uma olhada nisso! Cara, você é louco! Cara, olha isso, pessoal! Cara, olha isso na nossa frente, cara! Olha isso, cara! É impressionante, cara! E dá uma olhada aqui! Dá uma olhada nisso! Oh,
É isso aí. Cara, meu joelho tá doendo, meu estômago. Você é louco, pessoal. Vocês não têm noção. Que isso? Eu só vou estar entrando aqui no banheiro aqui, tá? Quando eu comecei a filmagem aqui, pessoal, ok? Eu não sei se eu vou estar fazendo em duas etapas esse vídeo, certo? Porque tá enorme, sim. Tá? Quando eu comecei a filmar, já estava explicando sobre aqui, pessoal, sobre esse banheiro aqui, aonde eles dizem escutar vozes aqui, certo? De uma mulher até... Opa. Finalizando, cara, é impressionante a energia do local. Cara, você é louco! Certo? Cara, cê é louco, pessoal. Energia muito forte. O meu estômago tá doendo. Essa gravação aqui eu acho que eu vou estar fazendo em duas, tá? Caso vocês que estejam escutando isso, com certeza já saiu a outra parte. Vou estar deixando o link da primeira parte nesse vídeo aqui também, ok? Não tenho certeza, mas eu acho que vou estar dividindo. Olha isso. Cê é louco. Cara, impressionante, pessoal. Cara, nem deu tempo ali de estar ligando um K2, alguma coisa do tipo, tá? A energia é muito forte, não é fácil. Aos meus olhos, olha isso, cara. Você é louco, é isso aí, pessoal. Tá feito. Até a próxima. Mais uma memória sobrenatural.